Começar comigo, me ligar, quando você precisar. Prometo. Sério? De coração? Uma cama mais chegou. Alguns momentos depois. Galera, quando eu chegar em casa, tô indo pra Serra agora, Vitória Serra. Quando chegar em casa, eu explico pra vocês mais ou menos o que tá acontecendo. Creio que, eu acho que a gente deve uma satisfação pra vocês, que vocês estavam acompanhando o casal e tudo mais. Mas quando eu chegar, galera, eu vou explicar melhor pra vocês o que tá acontecendo, o porquê de algumas coisas, tá ligado? E vai ser muito diferente daqui pra frente hoje, mas creio que vai ser melhor pra mim e pra Carla. Não tá sendo nada fácil, família. Porque sabe quando tudo tá tudo muito bem, tá? As coisas tá muito bem, a gente tá muito feliz e começa a acontecer um monte de coisa que a gente não controla e que a gente tem que tomar decisões pra melhorar isso. E tá sendo esse momento, tá ligado? Tá sendo isso. A gente tomou decisões que no momento vai ser melhor. Mas é isso, quando eu chegar, eu vou explicar melhor pra vocês. Agora eu vou estar viajando. Vai ser mais ou menos umas 5 a 6 horas de viagem. Cheguei ontem, já tô indo embora hoje. Nossa, tá uma doideira, família. Mas é isso, quando eu chegar em casa eu vou explicar pra vocês melhor o que tá acontecendo entre a gente, tá ligado? Mais tarde. É, galera, graças a Deus em casa. Olha esse tempinho. Não sei na cidade de vocês, mas aqui tá chovendo muito, mas muito mesmo, cara. Muito, muito, e chovendo forte, ventando pra caramba. É, galera, e esse tempinho só deixa a gente mais triste, mais carente. É foda, né? Mas tá bom. Galera, o que que acontece? Já tô organizando as coisas. Como só tá eu aqui em casa, a Carla ficou lá na cidade que ela morava e tal, que a irmã dela vai casar, ela vai passar uma semana lá. Aí eu fiquei responsável, eu vim embora, eu fiquei responsável pra estar organizando as coisas aqui em casa. Amanhã vai vir um pessoal vir buscar a mudança dela. E olha como é que tá as coisas aqui, ó. É foda, família, separei minhas coisinhas aqui, pá. Tá um pouquinho bagunçado ainda porque eu tô ajeitando. Olha a bagunça.
Tô aqui separando as coisas dela, tá ligado? Os móveis dela que vai sair. As vasilhas. A mesinha dela, as vasilhas, as coisas dela, tudo separadinho. Ela tem bastante coisa, viu? Ó. Então, assim, o que eu falo pra vocês, família? Eu só sei que eu tava muito feliz, tá ligado? Eu tava muito bem, eu achei que, tipo, o relacionamento ia pra frente mesmo. Eu tava com uma pessoa bacana, né? Tava muito feliz mesmo, de coração, gosto dela pra caramba. Mas infelizmente, família, começou a acontecer algumas coisas que a gente andou meio que se desentendendo. E eu percebi que isso não vai pra frente mais, tá ligado? E eu que terminei. É, eu falei que a gente tava dando um tempo, mas na real, acho que não vai ser só um tempo, é realmente um término. Como eu falei pra vocês, eu tava muito, mas muito feliz mesmo, tava muito bem, sentia muita vontade com ela. Cara, tipo assim, eu não tava pensando em momento nenhum namorar, até conhecer a Carla. Ela fez eu mudar minha cabeça, fez eu querer ter alguma coisa séria, fez despertar um sentimento verdadeiro de mim por ela, tá ligado? E eu me entreguei por inteiro, foi tudo muito intenso, foi tudo muito rápido. Quando deu um mês, ela já veio morar aqui. Um mês depois, já tava com a aliança no dedo. E tipo, totalizando o tempo que a gente ficou junto desde que conheceu, tá ligado? Dá mais ou menos 4 meses. 4 meses, pra acabar assim é muito triste, tá ligado? Foi muito rápido. E é foda, família, mas, tipo, tem coisas que a gente não controla, que acontecem, e a gente tem que tomar decisões que a gente não queira, tá ligado? Que a gente não quer tomar. Eu tava feliz, queria continuar meu relacionamento, manter meu relacionamento. Até tentei com tudo que veio acontecendo, mas pra mim não dá mais, tá ligado? Decidi seguir minha vida. Ela não tava aceitando, só que aí eu vi que não tem jeito, e é isso, velho. Aí o que que acontece? Chegou esse momento de a gente terminar. Choramos pra caramba, ficamos tristes. Só que, independente de tudo, eu não quero ter inimizade com ela. Pelo contrário, eu quero tentar manter um contato. Sei lá, quem sabe a gente seja amigos depois, de verdade. Não sei como que vai ser daqui pra frente. Mas eu quero manter uma amizade sim com ela, e a gente ainda conversa. Vamos tentar continuar conversando. Falei pra ela que quando ela quiser mandar mensagem, pode mandar, que eu vou responder. Pode me ligar, que eu vou atender, quiser conversar comigo. Mas creio que isso vai ficar nisso, numa amizade agora. Pelo menos vamos tentar, né? Mas é isso, galera. Eu tô com muitas obrigações aqui pra fazer. Cheguei de viagem, tô cansado. Eu já cheguei tem um tempinho, na verdade. É, já tava organizando aqui muita coisa. Tem muita coisa aqui pra mim tá organizando ainda. E eu vou terminar de arrumar as coisas, porque como ela tá viajando, e eu vou entregar essa casa também, tá ligado? E o que que pega? Eu também vou tá me mudando. Não vou ficar nessa casa mais. Tá sendo uma mudança de vida muito radical, velho. Quando eu achei que eu tava... Eu tava tranquilo, que eu tava realmente alguma coisa ia ser certo, tá ligado? Ia dar muito bom. Tava muito feliz, família. E real, tô muito triste de coração mesmo. E ainda por cima, além de terminar, de cada um ir pra um canto, eu vou ter que estar organizando as minhas coisas e as coisas dela, tá ligado? É, parece que ela já conseguiu alugar um apartamento. É, amanhã alguém vai estar vindo aqui buscar as coisas dela. Eu vou estar gravando mais um vídeo pra vocês. E eu vou terminar de organizar as coisas dela primeiro, que depois que ela mudar, aí eu vou terminar de organizar minhas coisas, que eu também vou fazer uma mudança. Vou mudar pra um outro lugar. Cara, essa casa é muito gasto, família. Gasta muito, é muito caro. Não tá sobrando muita coisa pra mim. Então eu vou procurar um local que eu fique bem, tá ligado? Que não seja tão grande, que é pra mim ficar aqui sozinho também, velho. Além de gastar muito e não tá sobrando muita coisa pra mim, eu tô passando por um momento meio complicado até aqui no canal. Caiu muitos rendimentos aqui, mas é isso. Vamos ter que adaptar. Outra parte triste, família. Pô, além do término, a Aurora, velho. Vou ter que dar Aurora pra alguém. Alguém vai ter que adotar ela. Já tô procurando uma pessoa, só que eu quero que essa pessoa que for ficar com ela, eu quero que seja uma pessoa que realmente cuide dela, que tenha um espaço bacana pra ela. Porque, infelizmente, não vou poder mais ter ela, velho. Tô muito triste por isso também, porque a Aurora é uma cachorra de porte grande e tem que ter espaço, tem que ter uma atenção, um cuidado. Infelizmente, eu não vou poder ter isso mais pra ela, velho. Mais uma vez, minha vida mudando drasticamente, meu Deus. Senhor Jesus. Quando eu acho que tá tudo bem, família, bem bomba. Quando acontece alguma coisa muito boa, tem outra muito ruim. É, tem hora que eu tô, tipo assim, eu não tô aguentando mais isso, tá ligado? Porque, como eu falei, eu acho que as coisas estão ficando bem, é, do nada, velho. Do nada as coisas, sei lá, muda muito rápido, tá ligado? Muda muito rápido. E às vezes é difícil ficar lidando com esse tipo de situação, tá ligado? É muito difícil. Muito difícil mesmo, mas Deus sabe o que faz, Deus sabe o que é melhor pra gente, tá ligado? E é isso, família. Vou finalizar esse vídeo por aqui, porque tá até difícil pra gravar pra vocês, tá ligado?